Eu já te respondo, bebê, seus áudios. Tá aqui Adão aí, ó, 16 metros aí, ó. Mas é só a chapeleta, né? Isso aí, aí tá bom. Ah, então foi as marcações, pode ver, ó. Todas as marcações. Aí, todas as marcações tá. Não, né, mano? E aí? Pô, tá, tudo bom? Valeu, gente. Não, espera lá. Tem um durex aí, Dinho. Abaixa, não, traz ele, traz ele. Não, traz ele, traz ele. Já foi também, tá mais. Traz o balão, Del. Deve tá puxando, não. Traz o balão. Bata vocês aí. Traz o balão, Retão. Então foi as marcações, não pode ver as marcações também. Mas nem foi esses dois grossos que ficou. Ali ele. É o 5 ganhou. Ali ele agora em cima, alinha ele agora com a chapeleta reta. Aí não dá mais. Segunda buquê, cometivada. Vem. Terceira cometa, buquêvada. Não, não, solta pra ver, solta. Quarta, só vara. Aqui tá pegando aqui agora. E a quinta buquê. Tu vê se ela tem de torta? Nossa, vixi, foi mal. Calma aí, segura que quebrou quase o chinelo aqui. Espera aí, cara. Quase fiquei sem pé. Vai, eu tô vendo gaiola, vendo meu chinelo que estourou. Aí, alguém tem que vir aí, ó. Vai, você é louco, vem vindo com o balão, Ele, tá, ele pega aí, outra gaiola. Pega. Pega, vai, libera devagarzinho. Pegou? Pegou já, ó. Pra você, Léo, pode levar. Lecão, sobe mais, sobe mais. Vai abrir o fadinha, vai abrir o fadinha. Lecão, é pra cá, Lecão, ó, que o balão tem que vir pra cá, tem que vir pra cá, Lecão. Pode subir mais, né, Lecão, vai, faz uma trilha aí, pô. Fecha a porta aí, que tá no criança. Aí. Pode soltar, Adel. Vai, se tá com força, solta outra. Deixa solto, Não, pode soltar. Aí. Você vai segurando, Lecão, que ele vai sair mais pro fio aqui, ó. Segura um pouco, Lecão. Não, mas joga pra cima da outra já. Vai jogando devagarzinho. Ó, tem que ficar embaixo, Dinho, aí, ó. Vai, pode liberar devagarzinho. Vai. Não dá tranco não, mano. Tenta só. Aí. Vai, agora relaxa um pouquinho. Aí vai também. Não, se levanta for, ela, se levanta ela. Libera, só levanta. Vai liberando devagarzinho. Na moralzinha, deixa ela parar ali, ó. Deixa ela vir.
essa é pesada, mano. É, pesadinha. Ele pegou essa gaiola? Pode liberar. Libera vocês dois e o Del segura. Segura, Del. Segura, Del. Isso, você só segura aqui que ele vai pra você. Aqui é a casa dos bonequinhos. Tá bom. É. Pega mais um na gaiola, senão vai estourar ela. Aqui tem. Não, tranquilo. É bastante bonequinho. Não, só tem espera ali. Tá, claro. Não, agora dá uma liberada pra gente do jeito que tá. Aí, nossa, o pernilongo tá foda. Não. Eles estão segurando, Del, tá travado. E aí? Não, espera mais um pouco, o balão sai mais de boa, relaxa. Como é que tá? Aqui é bem grandona, né? Não, vai lá não. É grande. Não. É grande, mais duas. Tudo bem, mas... Você tá segurando, Del? Não. Eu vou vocês acender três, essa, solta, que essa solta. É grande. Solta pra ver. Não, ele vai, segura. Tá bom, segura agora, segura. Cadê a outra? Cadê a outra? Aqui, ó. Tá grandona, viu? Tá bom? Pode ir. Pode liberar. Aí, ó. Isso aí, ó. Uhul! Mais uma loucura! Uma loucura. Chora, filho. Chora. Aí, ó. Tá vendo? Se não fosse buchão o bagulho, filho? É, moleque. E a bucha sumiu dentro dele, ó. E aí, Del? Show, hein? Show, bom, né, Del? Parabéns a baloucura, hein? Show? É, cara, obrigado, tá, pelo comentário aí. Obrigado, tá? Tamo junto. Obrigado, Del. Mais um. Só esperar um. Mais um. Agora é hora do show. Agora é hora do show, hein? Caralho. Lecão. Deusinho. Tá aí. Falou que foi espetacular, hein, Zinho? Oi? Tô lindo esse balão, hein? 16 metros aí.
Zezinho, novidade, hein? Tá chegando? Pegou. Pegou. Aí, cara. Dura. Aí, mano. O Brasil inteiro. Arrasta São Mateus. Arrasta São Mateus. Guarulhos. Aí, tá bom, vambora. Aí, ó. Mais um caixa de papelão pro alto aí. É, só.